Vamos tomar um suquinho de romã, que é o nosso amigo Kazaki aqui. Aqui é espremido na hora, olha. Depois ele põe nas garrafinhas aqui, né? Mas é a primeira vez que a gente tá achando esse suco de romã. Olha, vai espremendo, vai saindo tudo. A Gi que tá com vontade de tomar, né, Gi? A Gi adora suco de romã. E a gente tá aqui no Mercadão e a gente viu o suco de romã. Olha, ele corta. Espreme. Só espero que não esteja passado isso aí, né, gente? Brasília. Gente, aqui na verdade a gente não fala Brasil. No idioma deles é tudo Brasília que eles entendem. Vai lá. Kaká. Pelé. Eles sabem. Tudo que é futebol eles sabem, né? Roberto Carlos. Felipão. Não, agora você fala o seu.